para lá que a gente vai. Quem se apresenta agora é a candidata do Clube dos Oficiais do Corpo de Bombeiros do Pará. Thaís Cintia Antunes da Costa tem 25 anos, é engenheira agrônoma e já participou de outros concursos de beleza. Thaís usa a fantasia Lilith, o mito feminino. Lilith é retratada em muitas culturas como a primeira mulher de Adão. Não aceitou ser submissa e se revoltou. Ganha asas e foge do Jardim do Éden. Foi para as margens do Mar Vermelho, habitado por espíritos malignos, e se torna rainha do sobrenatural. Ela é acusada de ser a serpente que fez a Eva comer o fruto proibido. Lilith representa a liberdade feminina. O resplendor da fantasia faz alusão ao ambiente sombrio. O alto do resplendor faz referência à rosa dos ventos, pois Lilith é associada também a ventos e tempestades. A cabeça representa o exibicionismo da rainha noturna. O corpo traz a sensualidade de Lilith. Foram utilizados semijoias, broches, cristais, mantas de estrais e penas de fazão. A fantasia que vem com as cores roxo, lilás, dourado, laranja e vermelho. A criação de Ivo Santana e Igor Quadros. Coreografia de Wendel Lameira. Maquiagem e cabelo, Arlenson e Yuri Silva. Vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Primeira candidata na passarela. E então, Ana, Jerusa, o que acharam? Olha, ela dizia nos bastidores uma coisa que ela fez aí no palco. Ela disse: eu vou estar encarnando a Lilith, mas eu quero levar a minha personalidade. E ela fez uma performance incrível. Eu achei a dramaticidade, a expressividade dessa moça, né? Os olhos marcantes, expressivos. Então eu acho que ela se divertiu, ela brincou, ela ousou e ela fez o que ela prometeu nos bastidores. Deixa eu só corrigir que eu falei COPM, na verdade é COCB no palco do Rainha das Rainhas. Então, Jerusa. Achei uma candidata com uma garra incrível. Ela tem uma garra, essa candidata,
Essa candidata, ela ensaiava, conversando com ela até às 7 da manhã, vocês acreditam? Ela passava a madrugada ensaiando porque ela tem trabalho, alguma coisa durante o dia.